Temos como cenário a encosta da Serra do Caramulo, do Ladário e de São Macário. E tudo isto porque vamos visitar uma das mais antigas freguesias do concelho de Vozela. Viajem connosco em mais um episódio de Aldeias com História. Câmara, assim chamada por ter nascido e crescido ao longo do rio Câmbar, hoje chamado Rio Alfusqueiro. Consta que esta freguesia foi uma honra antiga anterior à própria nacionalidade. Por isso, histórias não faltam para contar. A torre medieval de Câmara de Baixos fica situada num pequeno vale, bem próximo à junção dos rios Alfusqueiro e Coto. Acredita-se que tenha sido erguida no final do século XIII e que o nome da família Lemos aparece associado a esta construção. Aqui faz-se uma viagem pelos velhos e misteriosos tempos medievais. Olá, Sr. António Viva. Silva, bom dia. Viva, bom dia. Está bem disposto? Tudo bem disposto, graças a Deus, sim. Sr. António, só para esclarecer, é o Presidente da Junta de Freguesia. Sim, sou o Presidente. Com sim. muito orgulho, na freguesia onde nasceu. Já foi a Junta de Freguesia que mandou recuperar todo este lugar. E por isso está todo orgulhoso, não é? Todo orgulhoso, graças a Deus. E o Sr. António nasceu aqui? Nasci aqui. Esta torre medieval era construída pelas famílias nobres da região e acabava por ser também um exemplo de poder pois, na zona. Há uma lenda antiga desta torre que diziam que havia aí uma moura que passava a pedra para reconstruir esta torre. São lendas. É isso mesmo, não é? Mas que vão passando de geração, vão passando de geração, geração em geração. E esta zona, o que é que acontece atualmente aqui nesta zona? Isto aqui é uma zona, é aqui uma festa anualmente do Divino Espírito Santo, que é uma festa muito, uma festa profana e religiosa, onde há muita participação e depois durante todo o verão, a seguir às festas, isto está sempre cheio de pessoas, porque é uma zona agradável, fresca, tem boa água. E as pessoas gostam de vir para aqui passar as suas tardinhas, e as suas manhãs, e as suas noites. Pois aqui ao pé dos dois rios, não é? Sempre fresco. É verdade. E temos ali uma capela. Uma capela do Divino Espírito Santo. Uhum. Que é o padroeiro aqui da freguesia, da população de Câmara de Baixo. Uhum. Esta zona, antigamente, era rodeada de quintas. Tinha aqui pequenas quintas, não muito grandes, que aqui é uma zona do país de minifúndio, mas havia quintas de 1, 2, 3 hectares, onde era tudo cultivado para a agricultura. E animais para produção própria, para os seus rendimentos, né? E milho e essas coisas todas. Hoje, a maior parte está abandonado, porque a agricultura compensa pouco, claro. Do que é que se vive aqui na freguesia? Isto vive-se pequena indústria, de empregos nas zonas industriais. Canta lá, cachopa, uma cantiga. Salta lá sem medo essa fogueira, abre-me esses olhos de rapariga, porque o teu olhar ilumina a rua inteira. Olá, como está, Dona Prazer? Está boa? Vamos andando, na forma de costume, não, mas dentro do possível. Mas é uma bem disposta. Sou muito bem disposta. Suponho que é um dom que já nasceu comigo. Sabe porque é que eu aqui estou? Não sei. Porque me disseram que a Dona Prazer sabia as histórias do antigamente aqui da aldeia. Bem, eu sei. Claro, não sei tudo, sei por aquilo que passei. Então o que é que passou? Que passei? Como é que era a aldeia antigamente? Antigamente era uma aldeia de muita gente. E muito alegre. A gente divertia-se nas folhadas, nas paródias, e não havia este coisa de
ai, fulano estava com fulano, estava com... Não, era tudo amigo, tudo dado. E a gente era assim. Até os meus pais, a minha mãe, ir dar umas territas para aquele lado. Nós íamos para a escola, comíamos de manhã, se tínhamos as cabras que eram leititos, não, eram umas migas, um bocadinho de pão, e comíamos aquilo e levámos no cestinho o farnelito para comer ao meio-dia. Por tabela, um bocadinho de pão, dois figuitos ou três, um bocadinho de queijo, íamos para a escola. Para a escola, íamos ter ao pé dos nossos pais, mas tínhamos de guardar um bocadinho do farnel para comer ao fim da escola se a gente quisesse. Era assim. Fui aprender uma costurita e depois ficava na costura um bocadinho, mas também tinha de ir ter às terras, trabalhar. Então foi muito nova trabalhar para o campo? Trabalhar para o campo. E o que é que fazia no campo? No campo chameava-se milho, batatas, achavas, tinha-se as vacas. A minha mãe ia roçar um par de estrume, assim se diz, e eu era assim um bocadito curiosa, juntava as vacas, ia ter ao pé dela e chamava as vacas, com o par de estrume, toda vaidosa, toda à frente das vacas. Fazia-se aquelas grandes folhadas, aquelas grandes pêndigas onde se cantava, onde se dançava, onde se reunia velhos e novos e tudo. E era assim a nossa vida. Assim que cheguei à Câmara, falaram-me de uma tecedeira. E eu não desisti. Tanto perguntei que descobri onde é que ela mora. Vamos lá ver se ela está em casa. Sim? Então é aqui que mora uma tecedeira? Sim. Sou bem-vinda ou não? É, pode entrar. Então vamos lá descobrir esta arte. Ana, há quanto tempo é que é tecedeira? Ah, eu sou tecedeira há 40 e tais anos. E que idade é que tem? Eu tenho 54. Então, com 10 anos começou a aprender? Comecei a aprender com 10, 11 anos, comecei a aprender com a minha avó. Então esta arte vem da avó? Esta arte vem da minha avó. Este gosto pelo tear, pelo linho, por todos os trabalhos que a gente faz. E tem aqui três teares? Aqui neste pavilhão tenho três. É, cada um faz o seu trabalho. Este aqui, por exemplo, estou a tecer prus, depois o outro é para tapetes, o outro mais à frente é para colchas e assim sucessivamente. E vive disto? Neste momento não, já vivi, já dei formação. Neste momento praticamente é quase um hobby. Vou fazendo. Vai vendendo também. Vou fazendo feiras, mercados medievais. Verdes paraísos lembram ainda. Mas isto é a sua paixão. Ah, mas isto é a minha paixão, sem dúvida. Para eu estar feliz é estar aqui no teatro. A sério? É. Todos os dias tem que vir aqui. Nenhum trabalho me completa como este. Porquê? O que é que sente quando aqui está? Não sei, se calhar foi algo que a minha avó me transmitiu e que eu realmente gosto e aprendi e gosto de ver os trabalhos elaborados desde o início ao final. Cruéis desfeitas. Antigamente aqui nas aldeias quase todas as casas tinham tiares. Para fazer as mantas de trapos, para fazer o linho tecido para as roupas, para os lençóis. Mas estamos a falar há quantos anos é que me diz que existia um tiar em cada casa? Isto está há quanto tempo? Há 100 anos. Há 100 anos? Há 100 anos, 100, 80 aqui, anos. Aqui na freguesia? Aqui na nossa freguesia. Do meu tempo, a minha avó já procurava um tiar e já não era fácil encontrar. Isto chegou a ser terra de tecedeiras. Ah, sim, sem dúvida, terra de muita tecedeira. Ou seja, a arte tem aqui história, não é? Tem muita história. Aliás, as tecedeiras de Câmara tinham fama, não só a minha avó. Havia outras tecedeiras também que teciam muito bem. A minha avó, se calhar, ficou um bocadinho mais à frente, porque, por exemplo, as tias dela ensinaram-na. Mas depois, em 1940, ela foi a Lisboa à Exposição do Mundo Português, onde foi considerada a melhor tecedeira do país. Que orgulho! Onde estavam tecedeiras de muito lado. Ainda se emociona quando fala. Ah, sim, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Foi uma avó especial esta. Foi, foi. Não é?
isto pode correr mesmo mal, mas eu não vou perder a oportunidade de experimentar, pelo menos entrar no tiar. Ana? Então, nunca é tarde. Então vamos lá ver o que é que sai daqui. Posso-me aqui sentar? Isto aguenta comigo? Sim, aguenta, aguenta. Eu sou mais pesada. Depois, bates, passas a lançadeira. Ok. Ai, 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 ai. Passo. E agora carregas nos outros dois. Isto aguenta, de certeza. Carrega, não cai. Aguenta. Nos dois ao mesmo tempo? Carregas nos dois ao mesmo tempo, deixas vir o outro acima e bates. Podes bater com mais força. Pronto. É preciso é ter força. E pronto, e foi a minha primeira experiência. Obrigada, Ana, gostei muito de conhecer. E vou daqui pelo menos um bocadinho mais realizada. A cova do lobisomem está bem disfarçada, que eu nem a vejo. Ah, está. Olha, já começa a chover. Será que não é perigoso entrarmos na cova do lobisomem? De dia não, de noite não sei. Asfalto da estrada, as profundas. É muito comprida. É? Quantos metros tem? 7. Eu li alguma coisa sobre a lenda da cova do lobisomem. Mas eu quero saber, por quem cá vive, se esta lenda é real. Como é que é? O que é que contam desta lenda? Isto contam que quando havia casais tinham um certo número de filhos, se não houvesse um certo nome, como passava a lobisomem. E depois este lobisomem era um bicho, o homem transformava-se num bicho, atuar a certas pessoas. Ou seja, ia atacar. Ia atacar ou atuar certas pessoas. Alguma vez ouviu aqui barulhos desta gruta? Muita gente disse sim, eu por acaso não. Eu também cá não vinha de noite, está a ouvir? Ah, então, é assim, não acredita muito na lenda, mas respeita. Eu respeito, claro. Atualmente é um sítio turístico. Vem aqui muita gente. Muita gente ver isto. É. E o que é que lhe perguntam? Diga-me lá uma coisa, eu agora posso lá encontrar o bicho? Não, só de noite, não de dia, não. É só de noite, a partir da meia-noite é que o bicho para lá vem. Olá, muito boa tarde. Como é que se chama? Olga. Olga, e isto é a sua vida? Vive da agricultura? Sim, sim. E estamos aqui a colher uns grelinhos. Os grelos. Isto cheira muito, é que cheira mesmo bem aqui. E o que é que tem para além da agricultura? Tenho animais. Que animais é que tem? Vacas, um bocadinho tudo, dois, três porcos, umas cabras, coelhos. E que idade é que tinha quando começou a trabalhar no campo? Ah, isso desde pequenita. Pequenita? Mas lembra-se mais ou menos de que idade tinha? Eu já nasci no meio do campo e... Os seus pais já trabalhavam no campo e eu continuei sempre. É uma vida que não é muito rentável, isto a gente sabe. Exatamente. Que não, que a agricultura hoje está pouco rentável. A gente também, como já foi, não foi habituada a viver com muito dinheiro, vive com pouco. Mas é uma vida mais saudável. É mais saudável. Mais está na terra. Quem não viveu é? Sempre na aldeia, se calhar nem gostava de viver à cidade, não é? Eu também sou da aldeia, por isso percebo bem o que me diz. Olga, então ensino-me lá a colher aqui os grelos. Mas não pode ser pela raiz, não é? Não, tem que se cortar. É cortado que depois torna a arrebentar. Assim está bem ou fiz as neiras? Não. Olha, este não correu mal. Este não correu mal. Este não correu mal. Não sei se estou a ser uma grande ajuda. É sempre uma ajuda, é sempre bem-vinda. É sempre bem-vinda, não é? É sempre bem-vinda. Normalmente as pessoas ajudam só a comer, não é? Hoje, para o jantar, já sei que vamos fazer grelos. Pronto. Olga, muito obrigada. Gostei muito de a conhecer e até breve. Obrigada. Era o passado e podia ser duro, edificar sobre ele o Portugal futuro. Hoje visitamos algumas aldeias da União de Freguesias de Câmara e Carvalhal de Vermilhas. Conhecemos lendas, histórias, pessoas incríveis que foram ao baú das memórias e tornaram presente o passado. Prometemos voltar com mais Aldeias com História. Quero dar a despedida, Senhora Santa Cumbim. Quero dá-la, vou-me embora, quero dá-la, vou-me embora, quero dá-la, vou-me embora. E assim nos despedimos. Obrigada!